galera, meu nome é Henrique Alves, sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento da Netflix. E dessa vez eu vou falar sobre a possibilidade da série Amizade Dolorida ganhar uma terceira temporada. E vale lembrar que no dia que eu estou gravando esse vídeo, a Netflix ainda não confirmou a terceira temporada da série. Porém, Amizade Dolorida tem grandes chances de ganhar um terceiro ano. Isso porque a série de comédia sarcástica é um dos grandes sucessos originais da Netflix, além dela ser baseada na vida do seu próprio criador, que é o Hinton Dolley. Ou seja, histórias não irão faltar para serem contadas, então basta essa segunda temporada ter uma boa audiência e um bom engajamento, que com certeza a série será renovada. E caso a Netflix realmente renove Amizade Dolorida para uma terceira temporada, a grande pergunta que fica é: quando o novo ano da série chegaria na Netflix? Eu acredito que, caso a renovação realmente aconteça, a terceira temporada de Amizade Dolorida chegaria na Netflix daqui a 12 a 18 meses. Ou seja, entre janeiro de 2022 e julho de 2022. E você, já assistiu a segunda temporada de Amizade Dolorida, gostou do que viu e não vê a hora da Netflix confirmar a terceira temporada? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo, isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte e ama séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!